Vamos preparar hoje um bolo de banana frita. Olha o que eu recebo de mensagem de pessoas que são fãs de doce e mais fãs ainda de bolo. Não tá no gibi, não. Você não imagina. Então, para fazer a alegria e a felicidade de todo mundo que ama bolo, nós temos aí esse bolo de banana frita que tá, gente, coberto de muita banana frita. Vamos aprender a preparar? Porque eu também vou aprender a preparar. Eu não resisti quando eu vi essa delícia. Eu disse, a Stephanie tem que vir aqui. Então, vem aqui. Stephanie, tem que vir na nossa cozinha para preparar essa delícia. Bom? Tudo bem? Muito boa tarde. É a primeira vez, né, que você tá aqui no magazine. Olha, a gente vê a Stephanie assim tão novinha. Você começou com doce já faz algum tempo, já, né? Já sim. Quando foi? Foi em 2014. Receita na sua telinha desse bolo de banana frita que ela vai preparar aqui pra gente. Olha, você vai precisar de 2,5 xícaras de açúcar, 250 gramas de margarina, 3 ovos, 4 xícaras de chá de trigo, 500 ml de leite e 1 colher de sopa de fermento. E aí, para fazer essa cobertura linda e o recheio, ó, bananas. São 12 bananas pacovan. Óleo para fritar essas bananas. Para o recheio, canela a gosto, uma lata de leite condensado e uma caixa de creme de leite. Mas atenção, tá? Que nós vamos fazer, preparar esse recheio e acrescentar a canela. Canela é um plus ali nesse recheio, né? Para o fogo, ele não vai com as três coisas, não. Fica com a gente que você vai entender tudo direitinho. Deixa eu só colocar, tirar aqui a nossa banana, que na verdade a gente vai fritar daqui a pouquinho, né? Sim, então vou colocar sim. Pra cá, pra não ocupar o espaço pra você. E você vai começar pela massa do bolo, Stephanie. Sim, vou começar pelo bolo. Quer uma ajudinha? Eu quero, por favor. Porque esse bolo da Stephanie é aquele tradicional que a gente bate a clara e neve, né? Isso. Pra dar aquela fofura pro bolo. Sim, tem que fazer todo o processo direitinho e não pode misturar a clara com a gema na massa. Tem que fazer uma de cada vez. Pode mostrar ali, ela já separou aqui a clara e a gema. E aí a clara vem pra cá pra batedeira. Isso. E o bolo você vai bater na mão? Na mão. Olha. Ele é na mão esse bolo. Da forma tradicional que eu adoro. Posso colocar aqui batendo pra você? Clara, sim. E aí você pode ir começando o bolo e vai explicando pro pessoal de casa. Bem, a gente vai começar então com a margarina. Vou botar toda a margarina aqui. Depois da margarina, a gente vai pôr o açúcar. Aí aqui é o primeiro processo, a gente vai mexer, deixar ela homogênea. Fazer aquela misturinha que o pessoal de casa já conhece. Isso. Né? Porque aí a manteiga, a margarina e o açúcar vão conversando ali. Uhum. E esse passo é muito importante para qualquer bolo, né, Stephanie? Sim, não pode passar ele. Stephanie, você começou a fazer bolo, você estava dizendo, aprendeu com quem? A minha mãe. Com a sua mãe? Isso. Ela era boa de doce? A minha mãe é boa de doce, boa de salgado, ela é ótima. Todo mundo gosta da comida dela. E aí você começou, a primeira vez que você preparou um bolo assim, você tinha quantos anos? Nossa, faz muito tempo. Eu acho que antes dos 15 anos eu antes, já fazia. A tua mãe já deixou, já disse que já, tá bom. Já. Porque tem mãe que não gosta, né? Que a pessoa vá mexer ali com o forno, com tudo tem isso. Tem medo, mas ela já deixava já. Desde nova. E aí, gente, o que que aconteceu? A Stephanie, ela tinha um sonho de fazer faculdade e fez. Mas fez faculdade, não foi gastronomia, não. Foi não. Outra área, bem diferente. Foi, totalmente, arquitetura. Arquitetura? Eu sou arquiteta, mas eu gosto mesmo da cozinha. Aí eu resolvi fazer o que eu gosto, né? Aí se formou. Fazer o que gosta. Fez uma pós-graduação, mas o coração bateu mais forte pela culinária. Sim. E aí hoje você faz doces e salgados como a sua mãe ou você apostou mais nos doces na questão comercial? Eu apostei mais nos doces, faço mais nos doces. Ano que vem eu tô querendo montar já um cardápio salgado. Olha! Pra deixar, pra atender todos os clientes, né? Todos os públicos. Agora, Mica, a gente vai botar a gema do ovo. Aí mexer novamente até ficar bem homogêneo. Olha, vocês estão vendo? Ela não tá fazendo aquele esforço de bater, nada Nadinha, disso. Só bem misturou. Tá bem misturadinho, tá bom. É, não precisa, não é cansativo fazer esse bolo, porque todo mundo tá acostumado a fazer na batedeira, né? Mas esse aqui é bem tranquilo, não precisa fazer força. Dá pra fazer tranquilo na mão. Ó.
Agora a gente vai pro trigo. Vou colocar aqui pertinho de você. Obrigada. E o leite, que é bastante leite, isso, porque como a gente viu, né? Vai precisar de líquido para essa farinha de... Quer uma colher? Uma colher pra mim, por favor. Então você que está aí chegando agora por aqui, chegou do trabalho, são 3 horas e 30 minutos. Obrigada. A Stephanie está preparando aqui um bolo de banana frita, tá, gente? Olha, o trigo ele tem que estar peneirado, para ele não passar aquelas bolinhas, não ficar aquelas bolinhas na massa. E a gente vai pôr, por enquanto, só metade. Aí mistura um pouquinho. Aí é um trabalho, aquele trabalho caprichoso mesmo, de carinho com bolo. Sim, bem delicado. Depois que misturou já um pouquinho assim, a gente já bota um pouquinho de leite. Quer que eu vá colocar? Sim, por favor. Aí você diz quando... Bota metade do leite, que já tá bom. Tá bom. Aí tem que deixar bem, tem que misturar bem agora os ingredientes. Olha, nem fouet ela precisa para bater. Bate na mão mesmo. É, pode ser na mão, pode ser com fouet também. Mas você dizendo que nem tem necessidade, não, né? Não, porque não, não fica aí com, no caso, não fica com as bolinhas, nada disso. Essa massa, Mica, ela pode ficar no final com aquela textura de talhada. Uhum. Mas é normal. Ela é desse jeito mesmo. Então, quem fizer, não precisa se preocupar achando que a massa deu errado. Não, que ela tá certinha. Ela fica com essa aparência de talhada mesmo. Olha, eu acho que aqui a clara e neve já tá já, ok, né? Já tá ok. Então, vou tirar aqui para separar para você. Agora eu vou botar o resto do trigo. Você coloca aí o restante da farinha de trigo. Aí mexo mais um pouquinho de novo. Se precisar do leite, você me dá. Sim. Bolo de banana frita. Gente, se banana frita já é bom, imagina um bolo de banana frita com recheio e com cobertura, hein? Agora, Mica, a gente vai botar o restante do leite. Tá bom. Acrescentando o leite. Pode pôr. Pode pôr todo? Pode. É? Uhum. Prontinho. Aí fazendo a mistura. Isso. Até ficar bem homogêneo. Eu vou retirar aqui e já vou pegando a forma pra você. Uhum. Como é que você vai precisar? Essa receita, Mica, ela vai render 2 forminhas de bolo. Ah, por isso você untou 2, né? Por isso eu untei 2. Tamanho diferente, vou colocar as 2 aqui. A gente, pro bolo principal, a gente vai usar essa maior. Ela tem por volta de 23, 24 centímetros de diâmetro. E essa sua aqui tem um fundo removível, né? Sim. A maior. Mas não precisa ter, não necessariamente. Necessita. Pode fazer em forma sem fundo removível mesmo. Aí tem 2 ingredientes que você ainda não colocou aí. Isso. Né? Que é, no caso, a clara e neve que a gente bateu aqui e o fermento que está ali fermento. Só aguardando a hora dele agir. Agora a gente vai pôr a clara em neve. Pode colocar toda de uma vez? Pode. A fofura toda aqui. Fazia tempo que eu não via bolo assim, que a gente bate a clara e neve. Hoje em dia as pessoas vão bater, né? Isso, na batedeira. Bate tudo de uma vez. Tudo de uma vez. Mas tem bolo que exige isso. Ah, sim, claro. Essa massa aqui, eu já testei ela na batedeira. Eu confesso pra você que eu prefiro ela assim. Na mão. Eu acho que ela fica melhor na mão. E quando botar a clara, precisa mexer bem delicadamente, porque é ela que dá a leveza no bolo. Olha, por isso você diz que fica com a aparência meio de talhado. Na verdade, sim, é a clara, porque ela não dissolve completamente. É. É assim que ela vai dando a fofura pra massa. Exatamente. Aí você fica com a gente, são 3 horas e 35 minutos, que ela ainda vai ensinar ali como é que faz o creminho, tá? Que ela jogou pra cima, por cima do bolo e também no recheio, que vai te ajudar a deixar esse bolo ainda mais saboroso. E também tem uma outra questão,
Tem a questão que daqui a pouco você vai ensinar a fazer um docinho. Um docinho, ele tá saindo muito agora. Como é o nome do docinho? Que é, olha, gente, é como se fosse novidade, assim. Porque a gente vê muito a sobremesa, né? Isso. Mas agora você vai ensinar a fazer o docinho daqui a pouco. Exatamente. Que vai ser um plus, de repente, pra você que quer ganhar dinheiro com um docinho diferente, uma novidade nesse Natal. Fala pro pessoal de casa o nome do docinho. É o docinho de creme brulee. A gente vê sempre a sobremesa, que é o creme brulee, né? Ela vai ensinar o docinho. Gente, tá vendo aí? E eu achei que era super difícil, porque esse docinho, por cima, ele tem esse... Como é que a gente chama, assim? É uma casquinha crocante de açúcar. De açúcar, que geralmente as pessoas usam ali o maçarico pra fazer isso. Você não vai precisar do maçarico pra fazer esse docinho aí e, de repente, ganhar dinheiro com ele. Ela vai dar o pulo do gato daqui a pouquinho, tá? Te ensinar de uma maneira tão simples, tão absurda, que eu nem acreditei quando eu disse, sério que é assim? É muito simples com o objeto que você tem em casa do dia a dia, que inclusive usa, assim, tá presente na sua mesa, né? As refeições. Em quase todas as refeições estão presentes, você vai utilizar para fazer essa casquinha aí crocante, esse croque. Essa casquinha no docinho, já a gente te mostra, afinal. Não sou nem eu, né? A Stephanie vai te ensinar, porque eu fiquei surpresa, de queixo aberto, boca caída até agora. Agora a gente vai pôr o fermento, para finalizar. Benaílde e Dalbert estão babando no seu bolo. Gente, mas não tem como, aquela banana... Tem inclusive uns pedacinhos de banana, parece que vão cair. Eu quero ir lá salvar a banana. Né? Eu vou salvar aquele pedaço de banana que tá não caindo ali. Pra cair, né? É, pra não deixar cair. Eu queria estragar, fazer essa, que é essa boa. Olha o brilho que fica esse bolo, gente. Olha que bonito que fica na sua mesa com banana, né? Que a gente tem em todas as regiões aí do Brasil. Muitas vezes até bem barato. Oh. E essa banana, para esse bolo ficar bom, Mica, a banana precisa estar bem madurinha. Ela, aquela banana que você que olha, você pensa assim, ela não Isa, tá mais boa. Tá com casca preta. É. Vai dar certo. Mas essa... é ali que ela tá ótima para fazer esse bolo. E é essa que eu adoro, sabia? É. Agora, a gente, já acabou aqui o bolo, a gente vai botar Vamos colocar na forma, então? Vamos colocar na forma. Olha que massa bonita, gente. E aí, essa quantidade que a gente passou a receita pro pessoal de casa, dá dois bolos, então? Dá dois bolos. Olha a situação. Essa aqui eu já posso tirar, já. Deixa eu trocar pra você. Como é que você faz? Você bate ou você balança? Só balança, assim, pra só ela balançadinha. Nivelar um pouquinho. Pronto. Pro forno, por quanto tempo? Por cerca de 40 a 45 minutos. 40 a 45 minutos, então, pro forno. Já foi um. Agora o outro. Aí esse bolinho que sobra, Mica, você, quem gosta daquele cafezinho à tarde, né? Ele fica ótimo pra tomar com cafezinho. Oh, peraí que eu já coloco no forno. Vou colocar o óleo pra aquecer, que a gente vai começar a fritar a banana, tá? Só colocar o óleo aqui pra fritar a banana. E aí, esse daqui você vai fazer o creminho, que é aquele creme branco. Quer logo colocar pra gente ficar mexendo? Uhum. Ela já vai preparar o creme, que é aquele creme que vai dar a suculência pro seu bolo de banana frita. Aí você tem o quê? Você vai colocar o quê? Eu vou botar primeiro o leite moço, o leite condensado. Leite condensado derramando na panela. Nossa, tem que dar vontade logo de passar aquele dedo, né? Ô, gente, por que que é assim, leite condensado d'água na boca? Por que que tem que engordar, né? Não era pra engordar, né? Era sonho de qualquer pessoa comer doce e não engordar. Então agora, foi leite condensado. E agora vai ser o creme de leite. Creme de leite. E aí eu fiquei surpresa, porque eu tô vendo aqui canela em pó. Isso, a canela é que vai dar o nosso toque especial no recheio. Mas vai pro fogo ou você coloca só quando tira? Vai pro fogo. Vai tudo pro fogo, então. Vai. Então é o seguinte, ela vai fazer a misturinha. Primeiro, antes de pôr canela, a gente vai misturar aqui o creme de leite no leite moça pra ele não ficar com bolinha. Olha aí o truque, tá vendo? Mistura, então, o creme de leite e o leite condensado. Antes de acender o fogo, antes de colocar a canela. Isso. Depois que tiver bem mexido, a gente vai pôr a canela. Bem pouquinho já é o suficiente? Já. E aí eu mexo no fogo até ficar com que consistência, Stephanie? Até ela ficar com aquela consistência de mingau. Mas mingau ralinho?
Não, aquele mingau grosso. Mingau grosso mesmo, né? Não é um brigadeiro, mas é um mingau grosso. Eu já tô aqui, ó, ajudando a Stephanie a fritar a banana. Agora a gente vai... Vai pro intervalo ou pode ir pra dica? Pode ir pra dica? Então é o tempo da gente acabar aqui e dar o ponto nesse creme pra você acompanhar direitinho qual o ponto do creme, que eu acho super importante você ver, tá? Tá moreninha, moreninha. Aí a gente vai colocando aqui do lado pra escorrer. E o próximo passo é cortar ela bem picadinha, né? Isso. Tanto pro... Você coloca no recheio também ou só na cobertura, Stephanie? No recheio também. No recheio também? Tá bem saboroso o bolo. Eu só tenho uma coisa pra dizer pra vocês de casa, que o nosso estúdio tá perfumado pra caramba. Vocês imaginam, né? Cheirinho de banana frita, como é que fica? Botou só açúcar e a canela, já tá aqui quase no jeito pra gente partir pra rechear e cobrir o nosso bolo. O recheio da Stephanie tá aqui no fogo ainda, tá bem líquido. É. Aí tem que ficar mais creminho. Tem que ficar mais cremoso e não pode parar de mexer em momento algum. Ele não pode grudar no fundo. Como é o nome dela, minha diretora? Olha, Cláudia Cristine, lá de Minas Gerais. Ô, Cláudia, coisa boa que tem lá. Ô, terra pra ter comida boa, meu povo. Ela tá dizendo que fez um caderninho só com as receitas do Magazine. Então, você guarda essa do bolo de banana frita também, hein? Olha, ela ama a culinária amazônica. O creme ficou com uma cor bem diferente. Eu achei até que era só... Tem gente que faz só o creme branco mesmo e coloca a banana por cima. No seu, não. No seu foi a canela e isso fez diferença, o cheirinho. A canela que dá o diferencial. E eu vou te dizer, num bolo de churros também é super combinar, né? A gente se ficar falando de comida. Eu tenho um bolo de churros também delicioso, que ele leva canela e fica uma delícia. Você precisa experimentar. Olha o cheirinho de canela com leite condensado, tudo de bom. Aí, nesse ponto que chegou, demora mais quantos minutinhos, assim, pra... Cerca de 1 a 2 minutinhos só. É só o tempo de quando a gente fizer isso aqui, ela tiver um pouquinho mais grossa. Ah, quando você levantar, que vê que tá com mais consistência, que vê, levanta aí, que a câmera tá aí na panela. Ó, gente, tem que estar um pouco mais consistente que isso. É. Olha, então nós estamos aqui com a Stephanie, que é arquiteta, mas que o coração dela bateu mais forte foi pelos doces. Isso. E ela hoje tem um empreendimento só de doces, só na internet, né? Não tem loja física, não. Ainda não, mas se Deus quiser, a gente vai chegar lá, né? É assim que começa. É, a gente vai precisar de uma faca, né, com serra. Uhum. Eu já acabei de cortar aqui ele ainda há pouco, mas é só ir no centro do bolo e vai girando ele. Até ele ficar... Todo cortadinho, bem retinho. Aí, pra quem não tem experiência, né, de tirar uma camada em cima da outra, pode usar um prato. Aí você vem assim, levanta um pouquinho, empurra o prato. Pronto. Olha como ele ficou bem fofinho. Separou, olha. Aí, depois a gente vem com o recheio. Olha como ele tá, consistência. Realmente, você falou um mingauzinho com essa consistência, não chega a ser um brigadeiro. Não, não chega a ser um brigadeiro, ele tem que estar bem cremoso pra espalhar. Aí a gente faz o recheio do bolo. Isso. Pede bem molhadinho. Pra ele ficar suculento. Você que está em casa, a gente está aí ensinando a montar o bolo de banana frita, que a gente ensinou a fazer a massa já anteriormente, e agora vem com a montagem dele, o bolo já assado, o creme que ela também ensinou, que foi para o fogo, fica com a consistência de mingau, e agora... Vem... Agora vamos botar a banana. Ai, meu Deus. E o mingau o recheio a gente deixa a metade para a parte de cima. Agora a Stephanie vai... Viu como eu falei pra vocês que não era misturar? Tem gente que já faz a misturinha. Não. Misturar a banana fica muito... não fica em pedaços assim. Ela vai ficar muito amassada. Aí não fica legal. Vai espalhando. Vai ficar nele todo. Ai, gente, cheirinho de banana frita tá demais no nosso estúdio. Ainda tem um docinho que logo, logo a gente ensina a fazer. A gente vai apressar só um pouquinho aqui pra gente poder dar tempo de fazer o nosso docinho, pro pessoal de casa descobrir qual é o mistério do docinho que não vai maçarico no docinho brulê.
Docinho de creme brulê. Isso mesmo. Olha, colocou a bananinha. Vai mais creme ou vai só o bolo? Não, só o bolo agora. Agora, a gente só faz botar, empurrar a massa em cima. Prontinho. Aí vamos pôr o resto do recheio. O mesmo recheio que agora vem a cobertura. Mesmo recheio, isso. Aí eu queria mandar um beijo especial para Irlane Moura, ela que está nos acompanhando em casa. Diz que essa receita tá maravilhosa, inclusive já recebi ali ó, um chamado da mamãe falando: filha, não consegui pegar a receita, tira foto para mim, um beijo, mãe. Pode deixar, viu? Aqui, Nath, deixa eu passar pra Nath. Que malvadeza, né? 4h29 da tarde, a gente passando essa receita maravilhosa. Já pensou essa situação? Delícia! E aí combina com o quê? Com cafezinho. Cafezinho. No meu caso, suquinho, um chazinho da tarde. Vou pegar aqui os garfinhos. Somente a gente, né? Que sente um clima mais friozinho, hein, Mica? Vai lá, pega um chocolate quente, pega um chazinho. Obrigada. Prontinho. Tá aí, então, a nossa delícia da tarde, gente. Vou começar daqui, porque aqui tem mais recheio e cobertura. Não sei nem por onde eu começo. Olha a situação, ó. Olha o recheio, gente. Que fofura. Por onde a gente começa? Por aqui? Eu começo por aí, pela pontinha. Tem mais recheio e cobertura. Aí eu vou deixar isso daqui aberto, ó. O pessoal ver também aqui como é que fica quando parte. Fica super bonito o bolo com as camadas. Olha, gente, olha a situação. Vamos, a situação agora. Vamos. E aí, será que tá bom? Será? Tô em dúvida. Acho que eu tenho que comer umas 3 vezes pra descobrir. Ai, delícia! Ai, ai, delícia! Doce no ponto certo. Não ficou enjoativo, não, gente. Porque a pessoa diz, ah, de banana frita, fica enjoado demais. Não fica.